É verdade. Pode passando. Aqui não é o Globo Repórter. Aqui não é o Globo Repórter, pode ir. Passando. O que é que é o Globo Repórter? Parque Nacional. É o Globo Repórter, pode ir passando. É para vocês terem a dificuldade como é que faz o repórter. Hein? Se precisar receitar, doutor Isaac, que passa a receita. Aí, mestre. Vamos lá, Marias. Aqui é para contar, viu? Se faltou alguém. Para contar, para ver se faltou alguém. É a chamada, viu? Não. Tem certeza? Sim. A gente olha aqui. Tem um deitado ali no chão. Onde já serve? Cadê? Não precisa contar, não. Você vai olhar o filme. Que eu peguei desde o primeiro, viu? Obrigado. Senador, rapaz, falta só você. Senador, como é que você disse meu coração apaixonado? Como você fez? Diga aí. Meu coração bate palma ao vê-la. Linda mulher. É da mulher, você dá uma foto. Olha lá, menino, vem de... É bem suave a rampa. É mais longa, mas... É, mas é suave. Numa situação dessa, suave, suave mesmo. Suave. Sulamita, cadê o pé? A bota, como é que tá a bota? Assim, olha. Cadê? Assim. Rapaz, gastou. A bota, ó. Dá a mão. Que ruído, ó. Vai, vai.
mexe muito.